Olá meninas, tudo bem com vocês? Bem-vindas ao Manual Bem Simples. Hoje eu vou ensinar como fazer essas lindas unhas decoradas para o carnaval. Para comemorar esta festa tão colorida e animada, temos que estar com tudo preparado. Roupas, maquiagem e até mesmo as unhas. Você quer aprender a fazer essa linda nail art? Acompanhe passo a passo e arrase com suas unhas decoradas. Unhas decoradas carnaval. Bom meninas, aqui eu já tenho algumas unhas decoradas. Agora eu vou ensinar o passo a passo de como fazer nas outras duas unhas. Para começar, eu vou fazer as listras. Com esmalte branco, eu vou pintar a unha do meio. Passe duas camadas de esmalte branco na unha do meio. Em seguida, limpe as laterais. Agora, para fazer o esponjado, eu vou usar um pedaço de esponja de lavar louça e os esmaltes nas cores azul e rosa e verde e amarelo. Essas cores serão de grande tendência nesse carnaval. Com a tesoura, corta um pedaço pequeno de esponja. Assim. Em seguida, passe os esmaltes. Comece pela cor rosa. Depois o azul. Amarelo. E verde. Assim que todas as cores forem aplicadas, coloque a esponja sobre a unha pintada de branco e faça um leve movimento de carimbo. Assim. Repita o procedimento mais uma vez. Faça os esmaltes na mesma sequência. E por fim, caribe a unha. Bom meninas, e meu colorido ficou assim. Agora eu vou mostrar como fazer as linhas pretas. Com o pincel fino número 02 e a tinta de tecido preta, molhe a ponta do pincel na tinta. Assim. Em seguida, faça uma linha da parte de cima da unha até o canto. Assim. Agora é só repetir o mesmo procedimento até completar 7 linhas. As linhas ficarão assim. Agora, uma dica para dar um toque a mais na decoração é o esmalte de glitter prata. O brilho estará em alta neste carnaval. Passe uma camada de esmalte prata na unha. Em seguida, limpe as laterais.
Bom, meninas, minha unha colorida ficou assim. Agora, na unha do dedo anelar, eu vou fazer os confetes e as serpentinhas. Com o esmalte preto, eu vou passar duas camadas na unha. Passe duas camadas de esmalte preto na unha. Em seguida, limpe as laterais. Agora, com o esmalte de glitter e flocos, eu vou passar uma camada na unha preta. Bom, meninas, e a unha pintada vai ficar assim. Agora, com as tintas laranja, rosa e azul, eu vou fazer os confetes e as serpentinas. Com o pincel fino número 02 e a tinta do tipo de laranja, eu vou fazer a primeira serpentina. Esse desenho é super fácil de fazer. Basta fazer uma linha ondulada e depois fazer um círculo. Mexa mais um pouco e mais um círculo, puxando para baixo. Assim. Agora, no meio, eu vou fazer a serpentina azul, da mesma forma que foi feita a laranja. Puxa, faz um círculo, puxa, faz um círculo e puxa. E por fim, a serpentina rosa. Agora, eu vou fazer algumas bolinhas surtidas com as cores usadas nas serpentinas. Essas bolinhas serão os confetes. Bom, meninas, minhas serpentinas e confetes ficaram assim. Agora, para finalizar, eu vou passar uma camada de base de unha. Faça uma camada de base de unha nas duas unhas decoradas. Por fim, finalize com a limpeza final, usando palito de unha, algodão e removedor de esmalte. Finalização. Bom, meninas, minhas unhas decoradas para o carnaval ficaram assim. Uma decoração super divertida e cheia de brilho, para você arrasar nesse carnaval. Bom, meninas, e esse foi o vídeo do Manual Belicinto de hoje. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, clique em gostei, compartilhe e adicione os favoritos. Essa nail art é super fácil de fazer e você vai ficar linda. Muito obrigado pela sua companhia, tenha um bom carnaval, um super beijo e até o próximo vídeo.